O Sindi Saúde Paraná, ele se mantém na luta, está sempre na luta e nunca abandonou a luta. Nós estamos junto com o Fórum das Entidades Sindicais, aqui na frente do Palácio do Iguaçu, reivindicando os nossos 34% de perda salarial. Isso é reposição da inflação. Então, nós estamos defendendo o serviço público da saúde e que no governo do Rato foi privatizado, que coloca uma precarização na contratação desses profissionais e piora a qualidade da atenção à saúde da população. Então, nós estamos aqui em luta e no Paraná inteiro pedindo a nossa data base já! Data base já! Data base já! Data base, já.